Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje não vai ser novamente vídeo de receitinha, tá, gente? Eu vou precisar dar uma saidinha para resolver uma coisa particular minha. E vou aproveitar, vou vlogar junto com vocês. Vou mostrar também um pouquinho da rua aqui de Floripa. E conforme eu for indo em algum lugar depois desse compromisso, aí eu vou mostrando para vocês também, tá, pessoal? É porque eu sei que vocês gostam de vídeos assim, né? Mostrando um pouco a cidade. Então, nesse vídeo eu vou mostrar um pouco, tá, pessoal? E antes de tudo, eu queria dar um recadinho para vocês que não estão inscritos aqui no canal. Se inscrevam, ativem o sininho para receber todos os vídeos quando eu postar, tá bom, pessoal? E deixem um joinha no vídeo também, se vocês gostam de vlogs assim. Eu já tomei um banho aqui, lavei o cabelo, coloquei uma roupa. Eu não sei se lá fora tá muito frio, aqui dentro tá um clima agradável, tá, pessoal? Mas eu tô com uma blusa aqui, qualquer coisa eu abaixo a manga aqui. Aí, se eu tiver em algum lugar fazer muito frio também, eu vejo se eu compro alguma blusinha pra colocar por cima, porque eu tô precisando também, tá, gente? E é isso aí, pessoal. Vamos comigo! Bom, gente, eu coloquei uma roupinha básica aqui mesmo, como eu falei, uma blusa aqui de manga, qualquer coisa eu abaixo, se tiver frio lá pra rua. Coloquei uma calça aqui, um tênis, né, pra ficar bem confortável pra andar, né, pessoal? Porque nada como um tênis pra gente andar. E quando tem que resolver ainda as coisas, né, gente? E esse é o meu look de hoje. Uma blusa, uma calça, bem normalzinha mesmo, um look básico. Tô esperando secar meu cabelo aqui também, gente, porque eu quero amarrar ele. Eu não gosto de andar muito com o cabelo solto assim, mas tá tudo certo, tá, pessoal? Então, vamos andar por Floripa junto comigo. Tá dando uma volta aqui em Canasvieiras. Hoje tá chovendo. Faz 2 dias que tá chovendo, né? Agora tá um clima bem agradável mesmo. Um clima assim fresquinho, mas não tá frio não, viu, pessoal? Eu parei aqui desses coqueiros aqui. Olha aqui, que top, gente. Muito bonito mesmo para tirar foto, né? Aí vou andar aí, gente. Vou mostrando para vocês onde que eu tô passando aí, se eu for fazer alguma coisa também, né? E vou virar aqui para vocês verem. Bom, gente, olha que lindo para tirar foto. Chique, né? Esses coqueiros. Ainda mais que esse clima que tá hoje, assim, tá um clima meio chuvoso. Não tá chovendo, gente. É mais assim, um pouco de garoa mesmo que tá fazendo. Agora é a tarde. E tá assim, só faz uns 2 dias mesmo. Vamos ver, né, pessoal? Se vai fazer frio, se não vai. E aí eu vou mostrando aqui para vocês. Então, gente, aí começou a chover aqui bem fininho. É, uma garoa fininha que molha, né? Se eu ficar muito tempo aqui. Vou procurar um lugar pra me ficar debaixo, passar essa garoinha aqui. Aí, gente. E é isso. Tô andando aqui, dando uma volta e trazendo vocês comigo, com certeza. Gente, não repara o meu cabelo, não, que ele. Preciso fazer umas progressivas ali. É isso aí, né, pessoal? Olha aqui. Mas é gostoso hoje o clima.
Bom, cheguei aqui no shopping Beira Mar, começou a chover. Lá no bairro onde que eu tava, tava só chovendo fininho. Aí, aqui pro centro, tá mais forte, gente. E deixa eu falar pra vocês. Eu fui no cinema assistir um filme, cujo eu queria assistir, né, Ju? Vai lançar um filme hoje. Filme que é? Sobrenatural. Sobrenatural, ele queria vir, né? Aí eu já resolvi o que eu tinha que ter resolvido e aproveitei pra sair de casa, né? E já vim aqui no shopping. Dá uns rolê, né, gente? Vou mostrar pra vocês como que tá o clima aqui. Aí, tá bem chuvoso mesmo. Tava chovendo um pouquinho mais forte, mas aí deu uma amenizada agora. Tá mais uma neblina mesmo, assim. E isso, gente. Bom, partiu praça de alimentação, né? Porque ir no cinema e não levar nada pra merendar é ruim, né, gente? Vou ver se tem muita gente na frente. Se não tiver, eu vou pegar um frango frito que tem ali em cima. É uma delícia pra assistir o filme. Comendo um franguinho, né? Uma proteína. Então é isso. Bom, já tô aqui na praça de alimentação, tô vendo o que eu vou pegar aqui e o tempo que vai demorar também, né, gente? Porque tem o horário do filme que vai começar daqui a pouco. E se for demorar o que eu queria pegar, eu vou ter que pegar outra coisa, né? Mas a alimentação é essa, viu, gente? Então, né, aí eu tava aqui escolhendo alguma coisa pra encher o bucho dentro do cinema. Mas, gente, eu acabei sendo convidada para tomar um chope aqui na praça de alimentação. Um chope bem geladinho. Aí eu, vocês sabem como é que eu sou, né? O cinema fica para depois, né? Ou para outro dia, né, Ju? É. É isso aí, gente. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só, gente. Ó. Olha lá o Ju também com o dele, né, Ju? Isso aí, gente, olha que delícia, muito bom mesmo. Ah, eu vou ficar aqui um pouquinho, né, tomar um copo ou dois, depois eu vou ver o que eu faço, aí eu vou mostrando também pra vocês. Então, gente, como minha mãe falou, a gente parou aqui pra tomar um chope agora, né, mãe? Olha aqui, gente, o tamanho, 700ml, trincando, geladérrimo, esse climinho lá fora que tá hoje ainda, hein? Muito bom. E ali vende um frango, gente, um franguinho frito. Nossa, pra tomar esse chope aqui, olha, é tudo de bom, né? É um dia de lazer também, a gente merece, né, gente? Tchim, tchim. Então, gente, a gente tava tomando um chopinho aqui. Nós ia pegar uma porção ali de frango, mas aqui é um restaurante, tem cada coisa gostosa. Aí eu já decidi pegar ali algumas coisinhas pra gente fazer porção, assim, sabe? Bliscando com o chope. Nossa, tem umas linguiças ali, gente, que eu tava... Minha boca tava enchendo de água aqui. Aí eu vou pegar mais um chopinho ali e vou mostrar pra vocês o que o Ju pegou também, tá? Bom, gente, já chegou mais um chopinho aqui, meio geladinho. Olha só! 700ml, viu, pessoal? Muito top esse chope. Aí o Ju pegou algumas coisinhas ali pra nós beliscar com o chope. É linguiça, salada mesmo. E o que que é isso, Ju? É torta? Acho que é uma tortinha. É uma torta que... Aqui é alguma coisa gostosa, meio suculenta, né? E a linguiça também com chope que cai muito bem, né? Uma saladinha. Então, a gente tá aqui. A gente ia pro cinema, resolveu parar aqui na praça de alimentação. Tomar um chope e comer uma porção, né, gente? Porque todos nós temos direito de curtir um pouquinho, né?
Bom, o Ju tá cortando aqui a linguiça, né? Pra fazer uma porçãozinha mesmo, pra ficar bem fininha. Olha aí, gente. Delícia, né, Ju? Nossa, muito bom. Um chopinho gelado, hein? Perfeito. Perfeito. Chega de fundo. Gente, que linguiça suculenta. Top. Gente, vim aqui no sanitário. Aí dei uma paradinha aqui. Tem um espelho aqui. Olha que chique. Um lixinho, torneirinha. Ai, gente. E é isso aí. Eu vou ali no sanitário e já volto, tá? Gente, já saí do sanitário, voltei aqui no espelho, olha só, gente, que espelhão top pra gente ver. Passei um batom ali no rosto, né, pra não ficar com a cara meio pálida. E olha aqui, gente, olha aqui. O que que é isso? O que que é isso, rapaz? Um shopping. Tchim-tchim, gente, tchim-tchim. Bom, gente, eu subi aqui em cima, no térreo do Beira-Mar Shopping, pra mostrar pra vocês. Olha que lindeza, gente. Tá bem fresquinho hoje o clima, bem gostoso mesmo. Aí eu peguei, eu trouxe aqui o shopping aqui, né, com certeza. Olha, gente, a noite como é que é aqui. Avenida Beira-Mar, gente. Aquela avenida ali que vocês estão vendo ali, ó. É a Avenida Beira-Mar. Olha que lindo, gente, a noite aqui. Dá vontade de ficar aqui só olhando, né? Aqui, no caso, é o terraço do shopping. E é um estacionamento também, né? E dá pra ver essa vista linda aqui, pessoal. Olha que beldade. Aí eu virei aqui pra ficar melhor, né? Virei aqui pra ficar melhor. Olha que lindo lá atrás. Chique, né? Chique nos últimos. Aí eu já resolvi vir dar uma volta, né? Nós íamos no cinema, tudo. Eu ia resolver uma coisa pessoal minha. E aí o Ju falou, vamos no cinema assistir um filme. Aí, gente, acabei sendo convidada pra tomar um chopinho ali e... não assisti o filme hoje, mas outro dia eu assisto. E quando eu voltar, eu mostro pra vocês tudo. Faço outro vlog. Mas olha que lindo, gente. Olhando daqui. Lindo, né, pessoal? E o copinho tá ali atrás. Ah, o Ju foi... ali embaixo, ele foi buscar um aperitivo que ele... saborear, pra nós saborear aqui em cima, olhando, né? Essa avenida linda ali, que é a Beira-Mar, né? Aí ele tá chegando agora, né, Ju? Não é linda a noite aqui? Muito bonito. Muito chique, né? A gente merece, né, pessoal? De vez em quando sair, dar uma voltinha, assim. É, pra aproveitar, né? Tem que aproveitar. Uma cidade tão linda dessa. Olha aí. Muito top, né, pessoal? Bom, gente, já desci aqui embaixo de novo, saí lá do terraço, ai, meu cabelo. Eu vou pegar o petisco que o Ju tinha pedido ali, né, encomendado. É uma porção de frango, gente, que vende ali. É a coisa mais deliciosa que vocês já viram. É bem molinho mesmo, bem gostoso. E é isso aí, né, pessoal? Tô dando rolê aqui no shopping hoje com meu filho. É, vocês também. Passeiem com seus filhos, leva ele pro shopping, é, leva ele numa praça de alimentação pra comer um hambúrguer, um sorvete, uma batata. A gente merece, né? Fazer o que? A vida da gente é essa. Tudo nosso, nada nosso, meus amores. Aí o Ju foi lá pegar o franguinho delicioso e eu vou no toalete. Olha, gente, que lindo que tem aqui no meio da praça de alimentação. É tipo uma cascata, né? Olha que bonito.
Era um barulhinho. Lindo, né? Aí eu tinha ido no toalete, né? Cheguei aqui e o Ju pegou dois chopinhos, porque a nossa porçãozinha ainda não tá pronta, né, gente? Então vamos esperar ficar pronta. Olha só, gente, eu sempre gosto de vir aqui no Beira-Mar Shopping por conta do KFC. Eles têm um frango aqui tão bom que vocês não têm ideia. Olha pra isso, gente. É sequinho, ele é todo macio por dentro, não tem igual. Quebra no meio aí, mãe, pra mostrar. Olha, gente. Molinho. Não tem gordura esse frango. Uhum. Um frango frito sem gordura é muito bom mesmo. Uhum. Acompanhado por um chopinho aqui, né? É melhor ainda. Gente, e já é outro dia. Nossa, pessoal, ontem nosso passeio tava bem gostoso mesmo. A gente tomou um chopinho delicioso, trincando de gelo, bem saborento mesmo. Pedimos uma porção de linguiça, como vocês viram. Uma porção de frango, gente, bem molinho mesmo. Olha, foi bem gostoso nosso passeio ontem, né, Ju? É, foi muito bom. Então, e sempre eu vou fazer isso de vez em quando, né? Assim, e tem outros shoppings aqui também em Floripa, é o Vila Romana, gente, olha, eu esqueço o nome do shopping daqui, é o Vila Romana, o Beira Mar e o Floripa Shopping, e quando eu for lá, gente, eu vou mostrar pra vocês também como que é. E agora de manhã, acabei de acordar, já fiz meu cafezinho de cada dia. Primeira coisa que eu levanto, já vem papi, encosto o bucho ali, faço um cafezinho. E é isso, gente. Servidos. Agora eu vou preparar alguma coisa pra merendar no café da manhã, né? Eu só não sei o que que eu vou fazer, gente. Eu tô numa duvidinha aqui, antes se eu faço tapioca, se eu faço cuscuz, ou se eu faço um pão com ovo. Que eu tô com vontade de comer esse pão, gente. Eu acho que vou fazer ele. E acompanhem aí, pessoal. Bom, gente, vou pegar um ovo aqui e colocar numa bacinha. Eu quero fazer um pãozinho com ovo, né, de manhã. É tudo de bom. Proteína também, né, gente? Vou colocar um pouquinho de sal aqui. Você vai querer agora, Ju? Não. Tá, na hora que você quiser, eu faço pra você, tá? Então, gente, ele acordou agora também, porque ele tá com fome agora. Então, na hora que ele quiser, eu faço pra ele. É, vou colocar uns temperinhos aqui no ovo, que eu abasteci ontem aqui, gente, pra quem não viu. Aqui já coloquei todos os temperinhos. Ai, que top! Adoro temperinho, gente. Então, vamos lá. Vou colocar um pouquinho aqui de orégano. É um pãozinho com ovo bem gostoso aí. Bem nutritivo também, pra gente aguentar até na hora da merenda, né? Vou colocar aqui também, deixa eu ver, chimichurri, fica uma delícia. Um pouquinho de chimichurri aqui. Aí, vou dar uma misturadinha aqui nesse ovo. Os temperinhos. Pra tomar um delicioso cafezinho da manhã, né? Depois de um passeio igual ontem. Tava muito bom mesmo, viu, pessoal? Aí, agora eu vou pegar uma frigideira ali pra gente fazer o nosso pão com ovo. Olha só, gente, eu já untei uma frigideira aqui com um pouquinho de óleo. Vou ligar o fogo aqui. Fogo médio pra baixo, tá, gente? Vou colocar o nosso ovinho batido aqui. Vamos lá. Pãozinho com ovo. É tudo de bom, né, pessoal? Quem aí gosta? Vou esparramar ele aqui. Aí, esparramos aqui na frigideira inteira. Agora eu vou deixar ele aí. Endurecidinho. Aí eu coloco aqui, gente, pra facilitar mais, mussarela. Fazer um café bem top mesmo, né? Bem sustancioso. Pra começar bem o dia, né, pessoal? Vou
coloco aqui a mussarela. E coloco o pão aqui também, gente. Aí já vai fazendo tudo junto. Pra não ter o trabalho, né, de fritar o ovo, tudo. Então, vou deixar aí uns minutinhos. Até ficar bem firme o ovo. Aí, gente, o ovo já deu uma endurecida aqui. O queijo também já derreteu aqui, né? Agora, vamos lá. Preparar um belo cafezinho da manhã. Do jeitinho que todo mundo gosta, né, pessoal? Vou virar aqui, gente. Aí, olha só. Já faz tudo de uma vez só na frigideira, vocês estão vendo? Aí eu deixo dar uma esquentadinha aqui no pão também, né? O pão tá quentinho. Pra começar bem o dia, né, pessoal? Vou arrumar aqui certinho. Aí. Olha que delícia. Uma dica aí pra vocês também, preparar um café da manhã, viu, pessoal? De um jeito bem simples, bem fácil, né? Bom, já deu uma esquentada. Agora é só vir e fechar ele. Olha, gente. Você faz tudo de uma vez só, né? Frito o ovo, já coloco o queijo, já esquenta o pão. E o nosso lanchinho já tá pronto aqui. Ou melhor, o nosso café da manhã, né? E agora é só mandar pro bucho com um cafezinho quentinho. Olha só, pessoal, já coloquei aqui num pratinho. Olha que bonito que fica. Uma dica aí pra vocês também. Já faz o ovo, né? Já coloca o queijo, já dá uma tostadinha no pão também. Olha só, gente. Café da manhãzinho, bem gostoso. Olha, gente. Top dos tops. Agora eu vou colocar um cafezinho aqui, com certeza, né? Pra tomar junto com esse pão aqui. Cafezinho aqui, gente. Primeira coisa que eu faço de manhã. Aí. Esse vai ser o meu café da manhã, né, pessoal? Então, vamos encher o bucho. Café da manhã prontinho, olha só, gente, que delícia. Pãozinho tostadinho, quentinho, com ovo, né? E um queijinho, que não pode faltar de jeito nenhum, e um cafezinho. Aceitam tomar uma merenda matinal comigo, pessoal? Então, sejam aqui servidos, porque eu vou mandar pro meu bucho. Olha, gente, fica uma delícia, viu? Olha, saborento demais. E hoje, gente, não tá chovendo não, igual ontem. Hoje amanheceu ensolarado o tempo, mas tá ventando um pouquinho lá fora, né? Eu vi na previsão do tempo ontem que ia passar assim um certo ciclone aqui em cima de Santa Catarina, né? Passou aí na televisão, nas previsões do tempo. Mas, gente, graças a Deus aqui não passou nada. Só deu uma chuvinha mesmo assim, choveu. Fez um pouquinho de frio. Ventou um pouquinho, mas também não é aquela coisa e tal. E tá tudo bem, tá, gente? Hoje tá um dia bem bonito mesmo, bem gostoso. Top dos top. E ontem também eu tinha saído pra resolver, né? Uma coisa pessoal minha. Já resolvi, agora tô esperando a resposta. Espero que dê tudo certo, né? Tem que esperar uns dias aí. E é isso, pessoal. Delícia. Eu não sou muito de tomar merenda matinal, não, tá, gente? Mas hoje me deu vontade de comer esse pão aqui. Muito bom.
substância. Provavelmente vou guardar essa metade para comer depois, mais tarde. Porque eu consigo só comer meio desses, tá, pessoal? Muito bom mesmo. E vocês, pessoal? Sendo aqui de Santa Catarina, como que foi ontem aí na cidade de vocês? Parece que tem algumas cidades aqui, né, que choveu muito forte, ventania, tudo. Mas, gente, como eu disse, graças a Deus aqui em Floripa não aconteceu nada. E tá ventando bastante lá fora, tá? Só que tá um sol bem gostoso mesmo. Gente, já merendei, tomei minha merendinha matinal aqui, tá bom? Delícia! Uma dica aí de um jeito diferente pra vocês preparar pão com ovo de manhã, né? E fica muito gostoso mesmo. Eu consegui comer aqui só a metade, coloquei a metade no micro-ondas, depois se dá fome eu como também. Se fosse antigamente, eu comi uns três desses, tá, pessoal? E olha, eu tô com essa blusa aqui, gente. Antigamente eu usava ela... Ela ficava bem apertadinha pra mim, assim. Olha hoje. Cabe duas de mim, né, pessoal? Aqui. Então, é isso, gente. O que importa é que a gente tá com o bucho cheio, né? E vou terminar o vlog por aqui também, né, pessoal? Já passeamos ontem, já merendamos hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostam de vídeos assim, de vlogs, deixa um joinha aqui no vídeo, deixa um comentário aqui também, tá? E se inscrevam no canal se ainda não forem inscritos, para receber todas as notificações dos vídeos quando eu postar. E vou ficar aqui com o meu cafezinho aqui, gente, que eu ainda não terminei de tomar aqui, ó. E beijão bem grande no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Tchauzinho, pessoal!